Vai chegando o Dr. Kintan, que coloca a aproximação para a CB Racing. vai chegando para o Quinto Box Designated Driver lá para fora é combustível vai chegando o Desta Estúdio Teljumafé está na chancela do J Silva CT vai chegando lá para fora é combustível a aproximação para o desejado Cal coloca-se vamos ao pulo de partida Tudo pronto. Vamos ao pulo de partida. Da atenção. Foi dada a partida para o oitavo paro desejado qual com atraso dash toma toma ponta dois três e quatro super racing em segundo lá por fora vai avançando o competidor designated driver corre em terceiro super racing em quarto Casteman em quinto em sexto lá por fora vai o Sible, entram pela grande curva dash com dois e três na frente Dr. Kentucky em segundo designated driver corre em terceiro super racing em quarto em quinto vai atando lá por fora combustível em sexto big mac em sétimo cash Pisar acerto dos 800 do vencedor na ponta. Dash está com 2 e 3. Dr. Kentucky em segundo. Lá por fora vai aproximando-se mais aberto. Lá por fora, designated Drive em terceiro. CB Racing em quarto. Contorna a curva de chegada e entram pela rede final. Dash é ao ponteiro. Dr. Kentucky meio balançado. Ainda corre em segundo. Designated driver corre em terceiro. Pisar os 400 do vencedor. Dr. Kentucky avança por fora. Vai dominando. Vai livrando cabeça e de vantagem. o Drive corre em segundo. Lá por dentro, Desta está atrás Passou para a terceira com o Cib Racing. Quarto na ponta, Dr. Kentucky. Vai livrando um de luz, de vantagem para fora. Cyber Racing passou para a segunda. Lá por dentro, Cash Taman, sem passagem. Corre em quarto tenta a E vai lutar pela segunda na ponta, Dr. Kentucky. Três, quatro, cinco na ponta, Dr. Kentucky. Alô, Ronaldo Lima, vamos pegar só na ducha. Cyber Racing na dupla, Dr. Kentucky firme e fácil. Cruza a faixa final, Dr. Kentucky, Cyber Racing, Cash Demand. Unanimous, Big Mac, Designated Drive, Ben Stein, desejado cal, cambo sible. Até Pascal resultado do oitavo páreo, que acaba de ser disputado no hipótamo da Gávea. facilita uma vitória barateis. Dr. Kentucky. Só na ducha, Fernando.